aí que se reuniram nessa festa para ajudar a nossa missa. A gente agradece do fundo do coração a doação de todo o cachê de 10 estrelas que estão aqui. Depois, no lado, e agora a gente vai levar a Lola pro palco, que vai também fazer o baixo cabelo com todas as drags. É mais um número. E fiquem com vocês as nossas. Não? Então vou falar da programação. Sexta-feira é uma festa do GHP, que vai ser o lançamento da.